E aí, quem você é que eu tô jogando? Lego Marvel Super Heroes Vingadores. É, tô chamando Vingadores, mas é Lego Marvel. E eu fiz o 100% do jogo e hoje eu deixo ali. Pum, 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 ali, que é o link. Mostra o dinheiro agora. Quem quiser esse dinheiro, pode pedir que eu não vou te dar. É só no jogo, tá? Falou!